Não, é food mesmo, postou? Tá, mas tem que prestar atenção, ler tudo direitinho, né? Pegar e ir pela foto e pá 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 pá. Foi pelo cartão de crédito? Não vai entregar.
Quem? Fala aí, boneco. Beleza? Abastecer aqui rapidinho. Ô, Tony, é tu? Ah. Vai sair? Vai sair, Tony? Ah, vou lá também. Acabei de logar de novo. Peguei o carro lá na base lá. Demorou. Vou lá na minha base. Chama pro grupo aí. Melhor, pô. Beleza? Vou já, tô terminando de tirar as coisas do carro. Vai indo lá, vai lá pra cima, que aí daqui a pouco eu chego lá. É, eu tenho que tirar um monte de coisa do carro aqui ainda. Vai lá, pegar lá e te chamo pro grupo. Valeu, Tony. Daqui a pouco eu tô encostando lá.
Fala comigo. Eita, tu fumou um hoje. Tem. Agora? Não, eu tô terminando de ajeitar aqui. Eu ia lá em cima, lá atrás de urso. Encontrar até com o Tony lá, mas se quiser a gente vai lá na. Tô esvaziando o carro aqui porque eu entrei da. Ah, não, quero pele pra vender, né? Oi? Ah, deixa de ser fresco, caralho. Vai lá, eu parei com essa porra, graças a Deus. Ah, eu não. Marquei data não, mas tem um tempo já, tem mais de meses. Não tem um ano, mas tem bastante meses já. Pegar arma pra vender? Vai vender pra quem? Ah, eu ia lá já encontrar com o Tony. O Tony tá lá. Tô de Hammer. Ah, deixa eu terminar de ajeitar minhas coisas aqui, ó. Cheio de coisa pra ajeitar aqui. Tem munição de que você quer? Deixar a tumba aqui no óleo. Morte morreu lá em cima. Peguei a Tundra e a M4 dele. Hã? Ele, vai lá se tu conseguir. Não, ele falou, vai lá se tu conseguir pegar é tua. Eu falei, beleza. Cheguei lá com 22 minutos e consegui pegar. Já tava desistindo, não tava achando o corpo. Aí eu já tava saindo, deu uma voltinha assim no mato, tava saindo, aí eu vi o corpo. Só vi o corpo por causa da abraçadeira que tinha uma pontinha vermelha, mano. Não tinha visto. Ah. Porra, ele tomou dois porradão. Tomou dois porradão do urso lá em cima. Ele, caralho, morri. Eu falei, ah, não brinca, onde? Aí ele foi.
Aí falou, pô, vai lá no Killfield. Aí eu fui lá, peguei a localização. E eu falei, ó, tô aqui na base, eu vou subir então. Ah, vai lá se tu conseguir pegar. Tem M4 lá. Aí eu fui que fui seco, né? Achei. Não, tô de boa. Eu tô com a M4, com quatro carregador da M4 aqui. Vou botar a M16 aqui de Yatunda de reserva, deixar aqui. Vou levar tudo. Muita coisa aqui já. Até o SG. Vou dispensar aqui. É, né? Não. Já ajeitei aqui o que tinha para ajeitar. Ah, tô com muita coisa aqui, não vou levar isso tudo aqui não. Vou levar a M4 e a K101. Achei no Aircrash lá em cima. Não, tem aqui também, de boa. Tenho. Não, tô com bastante coisa aqui. Aí, tu vai, tu tá de carro? Tá dando sono, puta que pariu, velho. Levar o uniforme, né?
Nunca entrei, nunca fui. No navio, é? É, nunca fui não. Se o Ângelo for, esquece, né? Fala comigo. Essas máscaras é só trocar uma pela outra lá, né? Leva quantas máscaras? Ele morreu. Ele morreu. Vamos lá, luva, calça, jaqueta, bota. Ih, não tem capuz. Falta capuz. Deixa eu ver aqui. Capuz, não tem capuz não. Tem que ter o capuz, né? Aí. Ah, vamos lá pegar urso que é melhor. Consigo, pô. Vamos lá pegar. Eu tô na Impolana. Tô na residência. Depois do quê? Aqui pra cima, o Soniche. Tu tá em Soniche? Tá precisando de quê? De comida? Claro, né? Ah, é? Cadê tu? Vamos lá buscar ele. Tu tá aí caminhando chovo, Ângelo? Tu tá aí caminhando chovo? Então, vou sair da minha residência aqui, pego pra direita e desço direto. Aí você é em Krasno. No aeroporto. Ah, tá. Direita e direita. O Tony meteu o pé lá pra cima. Falei que daqui a pouco eu tava com ele lá em cima. Chama pro grupo, pô. Chama aí pro grupo. Tem um M4 aqui pra vender, quer comprar não, Ângelo? Pegou um pai do céu.
E aqui pra direita, Ângelo. Aí na primeira cidade aqui direita, desce pra sair na praia. Indo com dinheiro. Vou comprar o carro. Vou comprar o carro. Oba. Aí já vai começar a aparecer dinheiro. Vou pagar logo esse novo aqui logo. E eu? Aí peguei o carro lá na. Peguei o carro lá que tava separado lá pra mim lá na loja, né? Aí tô vindo, né? Desci ali, tô descendo devagarzinho, daqui a pouco. Aí eu não tava no chat do. Eu não tava no chat no grupo, né? Eu tava no chat do jogo, né? Só escutando. Aí daqui a pouco, abaixa, abaixa, abaixa! Abaixa! Eu já baixei, eu já baixei! Assim mesmo, eu passando tarde de noite, eu com o farol ligado, eu só escutei os moleques um falando pro outro. Abaixa, abaixa, abaixa! Ele não viu a gente não, abaixa, abaixa, abaixa! Eu falei, caralho! Tô rindo pra caralho. É, tipo assim. Não, mas eu nem. Entendeu? Eu nem me liguei pra falar nada não. Mas eu escutei. Abaixa, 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 ele não viu a gente não. Falei, caralho. Ai, meu Deus. Ai, que tem que entender. Ai, caralho. E barba, tinha uma criança. Tinha um marmanjo. Abaixa. Não, já baixei, já baixei. Ah. Marmanjo, já baixei, já baixei. Ah, não trava não, filha da mãe. O carro tá novinho. O carro novo. Vê quanto tempo vai durar. E meu, é, tu tem que andar devagarzinho, não adianta. Churrasqueiro, Tony. Sabe que não tem mais carro nenhum no mapa, né? Tem não, velho. Opa, achei que tinha uma folha, né? O papel. Não recebe nenhum.
tá na praia, né? Na linha do pico, pô. Tô chegando na praia aqui, cara. Eu pego pra direita? Ou subo pra Belezinha? Ah, tu tá aqui, quer me chover? Quer me chover ou sou lixo, sei lá. Sempre confundo com esse lado. Pegar um carro aí não sou eu. Cheguei aqui na Refeito agora. Vou levar o Ângelo pra comer. Aí. Ufa. Eita, não bate não, filha da mãe. Deu aquela bugada que tu falou, Anjo. Andou, depois ele volta um pouquinho. Você tá chegando, o Anjo era pesado pra caralho no mapa. Porra, não tá? Tá com os bolsos que não consegue nem botar dentro do bolso direito, tá tudo pra fora já. Nossa. Chega perto dele lá e tá gordão. Cheguei aqui no industrial. Já vou botar a cara aí já. Rapaz, tá aparecendo aqui pela noite, cara. 10 horas de trabalho. Tá dando tiro? Deu não. É o Tony? Não. Acho o volume do jogo aí, caralho. É, tá com esse galho aí. Daqui a pouco tô achando que ele tá cortando coisa aqui, cheguei. Tá me vendo? Caralho, não é como é que é perigoso? Não, não tô vendo ele, pô. Ah, é, agora que eu vi. Caralho, o bicho já tá. O bicho já tá full, viado. O bicho tá com. O bicho tá com uniforme de caçador, mochila de 80. E olha que ele morreu agora, hein. Puta merda. Mano, vamos pra onde? Vamos passar lá, vamos tentar. Vai voltar. O
Vou pegar de bunda mesmo, tudo bom. Já? O meu pai. Ah, tem arma aqui hoje.
O barquinho não tá mais afundado, o monstro tá acabado aqui, né? Do carro. Pra onde, Severo? É o amigo do morto. Que tal o amigo do morto aí, gente? O ramo é 300, né? É, achei que tinha que ser no mínimo 400. Acho que só tem barril, uma panela aqui e uma bateria no carro, né?
tá fazendo ruim. Jorge vendeu o videogame. Depois ele comprou outro. O bambu, pai. Ah, não, ele é bom. Achei que era salgado. Achei que era salgadinho. O quê? Aonde? À direita? Não é para que nada. Jogo. Que lindo. Eita, rapariga. Nossa, que lindo, velho. Tem um tapetinho, né? Vai parar pra ver? Calma aí, calma aí, calma aí. Mata esse zumbi primeiro. Um jogo de gado.
Bem, um pouquinho só. Do carro. Eita, viu como é que quando o carro salta o motor começa a piar? Tem que descer devagar porque... Vai subir direto? Aonde tu tava lá, né? Onde tu morreu com o urso lá. Casa do caçador? Não. Atrás dos prédios, aquela rua atrás dos prédios, né? Morreu. Morreu, Tony? Não, não, não tava com ele. Ah, não sei se vale a pena emendar.
areia. Vamos ver se tem tesouro ou... Canto nada. Por que não faz aqui? Por que tem tanto aqui ver o canto aqui? Eu não entendo o caralho. Já vai estar aparecendo. Ui, não é tão bonito. E agora aqui, velho? Passa da rede social. O carro que não chegou o carro. Vou botar um ponto aqui. Não, pô, o carro foi em cima da frente aqui que o jogo o carro foi na frente e voltou, velho. O gado nasceu, pô. O peso na cerca. Só peso o carro na cerca. Em cima da cerca de madeira, pô. Tem que pegar as portas. Já botou, pô. Colocar debaixo da roda. Já botou já. Já olhou tudo, né? Mancha. Não tá de novo. É foda, o bicho olhou porra. Hã? Aonde? Porra, quer uma ajudinha aqui, viu? Não, fui lá e atropelei eles só. Ih, bom, quer uma ajudinha aí. Tu olhou as casas de caçador tudo? É bom, mas tem que lá não vai. Tô aqui não vai. Não vai pra trava? Rapaz, é bom se você. Tem luva aqui, ô. Manda aqui o print pra sair do print, aqui ficou o cabo. Ângelo, tem uma luva aqui pra tu, quer? Aí, botei aí, ó. Hã? Ô, carai. Tá porra. Não, isso aí eu não quero, esse restante desses bagulho eu não quero, não. O pensador. Aqui eu não quero, não. Bora. Ei, dá uma de batuva aí, mano.
Caralho, que merda, velho. Como é que eu vou olhar? Ângelo, leva aí, Ângelo, um pouquinho. Tá aqui perto do bebedouro. Tá ligado. Deixa eu ver aqui. Coisa mandou. Eu vou botar debaixo do carro. Entendeu? Pô, tem que botar na traseira, botar a porta na roda traseira esquerda. Aí bota o engata ré, liga no neutro primeiro, depois que engata ré e acelera. Que tu vai conseguir sair. Ah, porra, agora tem novo aqui agora. Entendeu, Tony? Eu tô tentando aqui. Ah, dá pra sair aí pela esquerda aí, ó. Aí, entre os dois pilastros aí, ó. Dá não? Tenta agora. Acho que dá. Subiu o carro? Bota retinho. Bota retinho que vai. Vai, vai, bora. Ah! Sério? Ih, não deu certo não, velho. Não deu certo, foi eu. Eu e o Ângelo aqui agora, porque ficou com o carro agarrado, foi eu e ele. Bota reta. Bota a roda reta. Bota a roda reta, Ângelo. Vixe, alguém dando. Rapaz, você abriu a base ali, só pra ter tanto lobo assim. Pô, fiquei no prejuízo de novo, desgrama. Peraí, né? Deu certo, né? Tem que ficar debaixo da roda. Aí. A porta não resolve, não? Aqui. Ah, pega a traseira aqui, ó. Abre a porta. Tá novo aqui. Volta, né? Aqui, ó. O bucão, velho. Pô, o negócio do cara aqui agora, velho. Porra, acaba com o motor. Aê, moleque! Que Ribeiro é pica, filho. Vou pegar as portas de volta agora. Viu? Vai lá, vai lá. Eu vou te dar. Bora. Deixa eu ver uma parada aqui.
Eita caralho, que porra é essa? O que é o castelo? Nossa, o Deus fez a base aqui e o outro fez o castelo aqui do lado. É que ele é teu, muito teu amigo, Bruno. Caralho, tá cheio de pele ruim aí. Pô, tu me ajude, velho. Aí ó, tô com essa aqui, ó, tô vendendo, se quiser comprar, ó. Tem essa aqui também, ó, tem essa aqui também, essa aqui, ó. Ah, eu vou pegar, gatinho. Tira a beijo, né? Caralho, tem tanto bagulho aí que não dá nem pra. Me ajuda a botar aqui na mala do carro. Porra, agora deu caralho aqui mesmo. Pô, valeu essa calça aí. Puta porra! Maria Cacona! E eu ia me dar uma ajudinha aqui, velho. Eu ia me dar uma ajudinha aqui, velho, pra isso tirar o carro da serra. Tomou um tabefe do urso lá mais cedo lá, foi parar na praia. Ele ia morri! Eu falei, morreu de quê, velho? Morri de urso! Ele tomou uma mãozada. Eu cheguei lá, só tinha o corpo do morto, não tinha o. Não tinha o urso não. Pior que eu rodei. Aí já tava quase desistindo. Aí o tio gordo ainda falou assim, ih, já passou mais de 20 minutos já, já sumiu o corpo. Falei, caralho. Aí fui sair. Entrei, aí peguei a rua direita, pô, subi de novo. Falei, pô, vou subir de novo aqui. Aí deu uma volta, falei, ah, vou embora. Quando eu tava indo embora, aí vi a braçadeira vermelhinha, pequenininha vermelhinha. Falei, e aqui, achei, filho. Pela braçadeira, filho. Aí paulei.
Eu tenho os carregador. Voltou? Maria Cagona? Oh, tô ouvindo. Tomei. Desmaiei. É, eu matei um, eu acho. Cuidado pra não me acertar, hein. Sobe no carro. Matou? Calma aí, pô. Caralho, deixa eu levantar, pô. Calma, meu filho. Porra, o bicho. Calma aí, vou dar minha conta pra você e tu joga. Porra! Você é louco? Calma aí, anota aí a game tag aí, a senha, o e-mail. Porra, ele não deixou nem eu me rilar. O bicho não deixou nem eu me rilar, filho. Ele me rilou. Ainda tacou a saline bag nos meus cornos ainda. Tá subindo meu sangue aqui, ó. Eu não fiz porra nenhuma. Tá louco, mano. Aqui, ó. O boneco tá andando até mais rápido, ó. Caralho. Dá aí? Tem espaço aí? Botou o servidor, botou. Ah, a pele só ficou gasta. Mas isso aqui eu boto no rabo do tio gordo lá. Não tinha que correr pra quê? Não. Essa porra desses troços aí não serve pra porra nenhuma. Tá caindo dentro do carro aí.
Calma aí. Bota no chão aí pra pegar. Cadê? Não tô conseguindo tirar o carro daqui, Ah, eu pô, vou cara. tirar. Eu vou tirar a fogueira, hein? Vai querer a fogueira? Cadê? Cadê tu? Toma. Ah, sério? Puta merda. Caralho. Porra, não acredito não, velho. Cadê o carro esse? destruiu, velho. Não tô vendo não, tá vindo por onde? Meu carro Ah, não tô destruiu, escutando velho. nada, lobo, não tô escutando barulho não. A base que buga. Ah, meu personagem tá bugado. As luvas dele tá. Olha. Puta merda, velho. Ah, agora eu escutei. Acredito não, velho. Porra, não acredito não, velho. Pô, toda hora, mano. Toda hora spawna. Ah, pra perder meu carrinho aqui agora, velho. Não, pô, depois de reset o carro explodiu, pô, aqui. A gente vai, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Explodiu, velho. Tá fumaçando pra vamos caralho. Vamos lá buscar o Tony, lá, vamos lá. Tá fumaçando pra caralho, velho. Fuma daqui a foda do rei. Sim. Ei, a gente tá indo aí. Vambora, gente. Eu vou ter que ficar no carona aqui que eu vou ter que deslogar, mano. Perdi 15 mil, mano. Entra, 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 cara. Ah, porra. Não, aqui não pega não, Deus do carro não pega não. Ah, porra, mano. Louco pra caralho. Sabe onde ele tá, Ângelo? Tá onde o Tony? Não tem onde? Não tem um posto de gasolina? Hã? Quanto armazém, pô, tem que ter armazém, né? Entra de novo. Perdi 15 Oi, mil, para, velho. Para que crashou pra mim. Depois de reset o carro Crashou destruiu, pô. O jogo. Depois. Caralho, que foda. Sabe o que que é? É a internet do Bruno. Vou fazer aqui um vídeo aqui pro mandar pro Word depois aqui, amanhã. Não tem aquele armazém de alumínio ali? Não, não, na entrada de Novaipo, pô. E dos matos, campo aberto. Tem uma construção destruída, uma construção destruída aqui. Lá direito. Tem um carro de
Um trator, pô, um trator. Marca aí que eu reiniciei aqui o aplicativo. Ai, perdi 15 conto no lixo, velho. 15 mil no lixo, velho. Ah, meu, que jogo rebuceta, velho. Eita, pô, falei essa palavra. Achei. Vou cortar aqui o vídeo e mandar pro teu gordo, né? Não tô com sorte hoje não, viu? Relaxa. Vou cortar o vídeo pra mandar pra ele, ó, tipo, pô, o jogo bugado do caboclo, velho. Logando, hein? Tô logando, hein? Vai me acertar não, pelo amor de Deus, né? Não tem mais espaço não, mano, eu acho. Tem que ir lá na base lá. Eu vou passar a vir aqui na tua base, na porta da tua base direto. Porra. Aí, voltei. Ah, tá bu... Olha só, mano. Tá bugado o zumbi aqui pra mim, tá em pé aqui, ó. Olha que louco. Achei o vídeo. Ah, tô dentro do carro já. Vou editar aqui o vídeo. Que cidade é essa aqui? Tá bom.
eu fui cortar com o Dilmato nas queiras. Porque tem um gás nessa cidade, pô, gás. Grandão onde eu gostava de fazer base. Ali é Zaputinui, é, que tinha as três do Vitória, ali tem uma lagoa ali. Uhum. Atrás do posto mesmo, atrás do posto. A gente já tá aqui pertinho já. Agora desce por aí mesmo. Vamos pra cura, né? Pega pra esquerda, não é melhor não? Ai, quase que bate na árvore. Porra. Não viu não? A árvore também tá quase no meio da rua. Eu tô perto da igreja aqui na igreja. Caralho. CG
GPS, que aí ele tá aprontando com a gente esse GPS aí. Já estamos aqui já, o Tony. Não tem medo de fazer isso. Pior que a gente não vai nem ver mais o carro. Não tem medo de fazer isso. Pô, falei pra tu ficar em cima do carro, como é que o carro sumiu, cara? Sumiu, velho. Pô, mas com ele em cima do carro? Mas a vantagem de ser aberto assim é que tu vê qualquer um chegar perto. Dá uma visão privilegiada de si. Hora dos Hammer, cuidado. Também buga. Vou pra tua base, vou. Pra base aqui. A gente tá aqui no posto já, não, ó. Vou pra base aqui. Não, eu tô na minha peça. Ah, já aproveito e já pego o carro com... Eita, eita. Já pego o carro com... É não, pô, não vou deixar pra ver não. Não é pegado. Ele foi. O carro vermelho aqui na minha casa é o trabalho. O carro está aqui no ovo. Aqui eu estou aqui na minha casa. Para. Carro vermelho? É um Tá sendo um do Olga Preto, pô. Peraí, não, quer sentar no meu colo? Caraca, o Ângelo fez uma cidade dentro da cidade. Yeah.
Tá de tanto. Pô, aqui tá muito calmo também, esse servidor. Vou tentar arrumar esse servidor. Ai, zumbi aí. Aí, rapaz. Encheu de zumbi. Porrada de zumbi aí. Tem uma poção de zumbi dentro do... Tem uma poção de zumbi dentro do coelho do Ângelo aí. Tá muito bugado aqui. É louco. O maneiro tá aqui, não tem? Onde apareceu? Barulho de vaca, velho. Tá tudo lá dentro da base dele. Tá porra, meu. Acertei um lá dentro, lá. O supressor eu consigo ajeitar? Não. Nem morto, mas eu tô pegue. Nem morto. Como é tua tag? O perfil. Sim. Um morto. Ou morto. Ixi, não achei não, velho. Morto. Não, pô, pra passar dele pra tu aqui, pô. O perfil, pô, no Discord. Ixi, de morte. AC, bota AC que a gente vai achar. Achei. AC morte, 3, né? Achei. Ponto mandado aí. Olha, chegou pra tu morta aí. Ih, botou ficando pobre. Cadê a... Tem mais pele aí ou... Tem mais espaço aqui, ó. Quer ver pra tu ir, morta aí, viu? 67, 267 aí no caminhão. No carro. Não, pô. Eu tirei as outras coisas daí. Já dá pra colocar aí mais duas de lobo aí, ó. Se tiver contigo aí. Ou uma de... Ah, deve tá. 9 pênis? Não. Ô, boquinha maldita. 2, 4, 6. É,
Porra, tá matando três ursos aí, velho. É. Não, três. Cinco de lobo e seis de urso que tem aí. Dá 267. O Ângelo tem aquele. Ângelo não. Ô Bruno, eu tenho aquele colete de 60 lá, mano. Se quiser. Esse igual o meu aqui, que tem a pochetinha na bunda. Aí, Bruno. O Tony te dá uma caramba. Não, eu tô sendo o morto do carro aí. Pra dar caramba com o Bruno. Mortas com as no carro aí, escolhendo qual cara vai pegar aí. Ô louco, aí. Tô todo arrepiado aqui, ó. Ah, isso aí eu vou te falar, mesmo que tu pega o melhor aí, vai chegar na esquina e já vai arrebentar a frente dele também. Pegou o brick. Devagarzinho. Tá com ele, né? Alguém tá aí, né? Thank you.
perigoso. Porra, não tô sozinho. Acho que o Mac tá deixando a mulher, né? Nada, cara. Eu tô cheio de arma já. Vou ficar sem aí. Já tem umas máscaras lá. Já pegar aqui. Eu tenho uma luva e uma botina só. E falta capuz. E logo que não tem carro. Tava indo direto. A gente subia ali pela. Dois vezes. Tava tentado.
Valeu, boa noite. Boa noite.
ferro aqui, caralho. Aí. Você nem tem tudo aqui, eu tenho que começar lá no canto, depois o rajado tá fodido. Ninguém jogar no lixo, velho. Depois se não contar, só machucar agora. Oi? Chegando na base aqui, já vai ser fora.